estádio Kian Prince Foundation, casa do QPR, o Queen's Park Rangers. Clima ameno, daqui a pouco a bola rola aqui em Londres. Eu sou o Gustavo Villani, animado para mais um jogão. Aqui ao meu lado, Caio Ribeiro, para comentar o jogo. É hoje o último jogo, a última rodada, a última chance de conquistar o título da temporada. Olha, Caio, promete ser uma partida bem movimentada. Quem acompanhou essa temporada sabe que, apesar deles já terem subido de divisão, o objetivo sempre foi o título. E é isso que eles vêm aqui buscar hoje. É só vencer o jogo para garantir o caneco. Ganham a posse da bola. Oscarota. Galindo. Pode vir bola alçada. Carimba, zaga! Bateu o escanteio. A jogada era boa, só que não. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Bom bloqueio no cruzamento. Pode vir bola cruzada. Dominou a bola. Com marcação. Atenção. Bola para fora, é arremesso. Gil. Mendes. A defesa fechada faz um muro, não tem outro jeito, por isso eles tocam para achar o espaço. Galindo. Eles avançam no campo inimigo. Boa sequência de passes. Eles vão trabalhando bem a bola com paciência. Penes. Desarme limpo. Desviou, saiu. É escanteio, segue a pressão. Escanteio, tá na área. Mendes. Bola enfiada com açúcar e afeto. Lindo bote, tá em jogo ainda, atenção. Oscarota. Penes. Chegada providencial na área. Jogo parado é falta. Arias. Borja. Vão descendo, ganhando o campo. Pode vir o lançamento. Deram uma bobeada, perdem a bola no ataque. Fica com a defesa. Bola interceptada. Tomou o bote, acaba ficando com o arremesso. Gabriel, pode mandar na área, dali. Cabeceia para trás. Intercepta na área o passe. Desarma o perigo na área de defesa.
partiu. Mendes. Boscarota. Ferreira. E o time se manda para o ataque. Para fazer, para desempatar. Não passa da zaga. A posse agora é deles. Mendes. Gil. Boscarota. O passe não chega, a bola fica com a marcação. Cortou pressão no ataque. Fica no meio do caminho. Os passes não chegam. Outro corte da defesa. A defesa corta. Galindo. Fernandes. Ramal. Arias. Borja. Bom corte, leu bem o lance. Arbitragem confirma, mais um minuto de jogo. Galindo. Passa pela área, ninguém para tocar pro gol. Tira o cruzamento de soco. Tá aí o apito, acaba sem gol o primeiro tempo. Vamos nessa, 45 minutos finais, jogo parelho, placar igual até aqui. Preciso, recupera na área de defesa, saiu pela linha de fundo, tiro de meta. Zaga, mata o ataque. Outro passe preciso na conta dele. Tá jogando fino. Pode cruzar, tem espaço. Desarme na bola. Rico, ela sai da linha de fundo, é escanteio. Bateu o escanteio. Para na marcação na hora. Providencial, o gol estava certo, salvou a pátria. Abre o jogo na lateral. Penes. Borja. Fernandes. Troca de passes no campo de ataque, eles vão tentando envolver a defesa adversária. Pegou! Mergulho, o goleiro e salva no limite de endereço. Escanteio, tá na área. De cabeça, tocou para trás. Tira do jeito que dá. Se tem campo, ele carrega. Bom corte, a jogada era boa.
11 tira dali. Bola pela lateral. Boscarota. Olha como eles tocam de pé em pé, não tem outro jeito, a defesa está fechada, falta espaço. Fica com a defesa, bola interceptada, marcação alta, pressão na saída de bola. Penes. Marcação esperta, ligada, corta o passe. Galindo. Foi dada a lei da vantagem. Segue o ataque, vamos para o jogo. Retomam a posse de bola. Pressão forte na marcação, lá no alto. Olha a teia de aranha sendo formada. Amal. Vai carregando, dá para tocar. Vem arremesso ali na frente. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Pode cruzar na área. Chega bem para mandar o cruzamento para longe. É escanteio. Chance de passar à frente no placar, tá tudo igual. Bateu no meio da área. Cobrou mal o escanteio. Ela sai direto em tiro de meta. Ferreira. Gil. Passes de qualidade, o time vai girando a bola de pé em pé. Entrega a bola, passe ruim. Borja. Interceptado, era bom o lance. Dá para sair o contra-ataque. Era bom o contra-ataque, eles perdem a bola. O passe não chega, a bola fica com a marcação. Passe em profundidade. Intervenção para salvar na área de defesa. Relógio estourando, será na última gota de suor para tentar a vitória. Ferreira. Reta final do jogo, emoção até o fim, tudo igual no placar. Só a vitória interessa para levar a taça, Caio. Exatamente, Vilani, esse empate não serve para nada. Eles precisam subir um pouquinho as linhas de marcação, pressionar mais lá em cima, para ver se encontram esse gol da vitória. Mais um passe certo, tá bem em campo. Ô, juizão, ele deu a falta no carrinho pesado. Olha só, bola na confusão. Isola no alto, tira o perigo. Ainda tem jogo, dá tempo para mais um ataque para tentar ganhar hoje. Pode fazer para desempatar em cima da zaga. O time toca, toca com precisão, sem pressa, cabeça no lugar, bola no chão. Bote preciso e desarma. Jogo e a falta. Sobe o cartão amarelo. Foi bem a arbitragem, era para cartão sim. Tá bem longe a falta. Ou vão lançar na área ou vão mandar uma bomba pro gol. Cobrança curta pro companheiro.
Deu bem, se posicionou e cortou a bola. Vai tentar armar o contra-ataque. Para fazer, para desempatar. Não passa da zaga. Tava atento, afastou bem no cruzamento. Levanta os braços, apita o árbitro, fim de